Oi, gente. Josia, daqui a pouco você entra, tá? Eu vou te chamar daqui a pouco. Gente, hoje a gente vai ouvir aqui um disco que eu sinceramente acho que foi o disco mais bonito que eu já gravei na vida. É um disco lindo. Os outros não fiquem com ciúmes, por favor, mas esse disco é lindo demais. A gente teve assim uma sintonia muito grande, a banda que fez esse disco, que é uma banda que a gente nomeou de Who is the Bossa, porque tem aquele Who is the Boss, né, que é famoso, e Who is the Bossa porque a gente tem uma cantora no grupo, e a cantora sempre é a chefe, não tem jeito, né? Então, virou Who is the Bossa. E a cantora é a Josie Koenig. Esse disco, eu vou mostrar para vocês a ficha técnica, rapidinho. A ficha técnica. O disco foi gravado. Eu vou chamar a Josie e a gente conversa sobre a ficha técnica aqui, né? Josie, seja muito bem-vinda. Você está aqui agora ao vivo conosco. Ah, aqui, ó. Um café lá em casa, claro. Oi, Nelson. Muito bom. Podemos fazer em português enquanto o Hans não aparece? Podemos. Que bom. Josi, você que sabe os nomes todos do estúdio que a gente gravou, do Tech, você está com o disco aí com você ou não? Agora não, Agora porque não. não estou em casa, não estou com o disco aqui, mas a ficha técnica, a gente gravou na Holanda. No estúdio Wet View, na Holanda. Foi isso, né? No meio do campo. Você lembra? Eu lembro que que foi assim uma experiência muito bacana, muito interessante, que acabou, eu acho que passando essa nossa experiência, ela passou para a música, né? Passou para o disco, porque a gente fez um disco que eu considero lindo e o momento foi muito lindo também, né? A gente estava é um estúdio que é uma casa, né? Nos fundos da casa do dono do estúdio tinha uma outra casa, onde eu fiquei hospedado, inclusive com a Andréia. Lembra que eu fiquei num quarto hospedado? E vocês estavam. Eu lembro que o Hans e você estavam nas suas próprias casas e o Daniel estava num hotel, né? E a gente. Ele estava comigo, na casa minha. Eu fiquei hospedado na casinha ali no segundo andar, que tem um quarto super gostoso tal. E aí. De manhã eu descia com a Andréia, a gente ia andar ali por aqueles. Tinha aqueles moinhos de vento, aquela coisa linda lá, passeando ali por aqueles canais na Holanda, ali perto de Amsterdã. E aí vocês chegavam, a gente normalmente tomava um café da manhã, e aí gravava, depois parava para comer mais tarde. Era uma delícia, assim. E fizemos isso, não lembro em quantos dias. Você lembra quantos dias a gente gravou? 4 ou 5 dias, por aí. Quantos dias? 4 ou 5, Uns só quatro ou se for cinco, talvez. gravar, né? Talvez tenha Mas sido isso. foi tão bom. O que me lembro é o sentimento que a gente teve, né? Foi só, é feito de amor, como um bebê feito de uma marriage, de amor, né? Foi isso, esse disco. Só um minutinho aqui, deixa eu fazer uma coisa aqui. Deixa eu só mudar aqui a. Oi. Não, vai ficar ruim. Fala para mim, Fala para José, mim, alguma José, coisa. alguma coisa. Oi, Nelson. Eu estou falando para você. Tá. Espera aí. Tô me organizando aqui, porque tá picando muito, é difícil às vezes de entender o que você tá falando. Mas vamos lá. Você sabe o que eu tenho aqui, Josi? Eu tenho algumas fotos da gravação. Eu queria mostrar as fotos da gravação antes da gente ouvir o disco, para as pessoas já irem entrando no clima, né? Então vou mostrar algumas fotos. Se você quiser comentar as fotos aí, pode comentar, eu vou comentar daqui. Vamos lá, vamos ver umas fotos? Hoje vai ser diferente. O disco chama The Chamber Music Project. A gente pegou músicas brasileiras e algumas músicas até não brasileiras, e a gente deu um tratamento de música brasileira, mas um tratamento camerístico, né? Onde a voz muitas vezes fez um papel de instrumento musical, às vezes
com músicas com letra, outras vezes não. Mas ficou lindo demais. Vamos ver umas fotos do dia da gravação, que é bem legal. Vê se você lembra aí, Josi. Ó, esse é o estúdio, né? Eu não tô vendo. Aí, olha, tem uma foto que está passando. Você não está vendo, você teria que estar vendo no YouTube, mas não vai dar, melhor não. Mas tem uma foto aqui que está mostrando você, Josi, na porta da entrada do estúdio, onde tem uma placa que dizia que esse estúdio foi inaugurado pelo Ivan Lins em 2010. Você lembra disso? Eu estava lá também, nesse momento que o Ivan inaugurou o estúdio. Ele nem gravou lá. Ó, Nelsinho, nós vamos ter que arrumar aqui. Eu não consigo entender nenhuma palavra que ela fala, tá? Só pra você saber. Mas a gente vai. Hein? Não é pro fone tá picado. Deixa eu ver se botando o fone ajuda. Não sei, só um minutinho, Josi. Deixa eu ver se eu consigo melhorar aqui o meu áudio. Mas vamos ver nas fotos enquanto isso. Pode ir passando foto aí, Nelson. Tem como eu também posso assistir as fotos ou não? Só pelo YouTube. Agora melhorou. Você fez alguma coisa, hein? Acertou a voz. Só assistindo no YouTube, Josi. Mas aí vai dar um eco. Se você estiver ouvindo no YouTube falando aqui, vai dar um eco. Mas as fotos são as fotos que estão no Facebook nosso. O Daniel Pesotti, saudoso Daniel. O Daniel faleceu. Quando é que ele faleceu, Josi? Você lembra? Faz 3 anos já. Já fazem 3 anos, nossa senhora. E tem uma foto nossa aí. Quem está vendo é esse cara aí, ó, esse cara que está aí abraçado com a gente, é o Thijs van Lier, aquele flautista do Focus, que a gente estava lá no estúdio, ele apareceu lá de uma hora para outra, né? E a gente fez uma foto com ele. Memorável. Muito famoso no mundo inteiro, né? Pô, Focus, o grupo Focus, famosíssimo, né? Foto do estúdio, do técnico de gravação, e uma foto nossa. O Hans, eu, você e Daniel. Muito legal. E aqui agora estamos passando umas fotos do ensaio, na tua casa, Josi. Ali no piano, a gente em volta do piano. Muito legal. Momentos incríveis que a gente passou assim. A gente foi para sua casa, eu lembro, a gente preparou o disco. Quando a gente foi para o estúdio, a gente já foi com tudo pronto. Assim, não pronto, mas bem amadurecido, né? E aí, já, quando a gente... já tocamos alguns shows também, né? Para preparar. Já vocês viajaram para a Holanda alguns meses antes para escolher um repertório, para ensaiar, para fazer o show, para realmente... Na época eu morava na Suécia, né? Então era fácil chegar e ir para a Holanda. Era só rapidinho. E a gente pode começar a ouvir o disco, né, Josi? O disco começa com uma música que é do Lenine e do Falcão. A música... Distantes demais. Distantes demais. Vamos ouvir ela? E aí depois a gente vai comentando as outras faixas. Vamos lá. Poesia, dois
poderia nos alcançar. Eu e você, sem perceber, fomos ficando iguais, longe, distantes demais. Lindo, né? Nossa, que saudades de vocês, de tocar com vocês, que compliment, tudo em balance, tudo limpo, tudo transparente. É. Vocês estão me dando a possibilidade de cantar tudo que entra na minha cabeça, né? É isso, é perfeito. Tem uma coisa que eu quero chamar a atenção aqui, chamar a atenção do teu português, né, Josi? Teu português é impressionante. Conta um pouquinho da tua história, como é que foi o negócio de você falar português, porque você conheceu o Jobim, não foi isso? E o Jobim participou de um disco seu, não foi isso? Ia participar, mas faleceu antes disso. Ah, pois eu achei que tinha participado. O Ivan Lins participou, você fez um disco com músicas do Ivan Lins, que o Ivan Lins participou, né? Bom, mas quando o Jobim faleceu, eu já tinha um contrato com Sony Music. E depois eu propus de convidar o Dori Caymmi como produtor, e eles concordaram, e aí eu fiz um tributo ao Tom Jobim com o Dori Caymmi. Foi o meu primeiro disco solo, e só depois, o segundo, foi também com o Dori, mas também com o Ivan. So, I'm a lucky girl. Totally.
Mas o meu português já começou antes, bem antes. Já falei português, já estava dando aula de música brasileira nos conservatórios na Holanda, de Amsterdã, de Roterdã. Já estudei no Brasil, já morei um pouco lá. Você Então, lembra como a gente se conheceu, Josi? Foi. lembro bem, muito, me lembro exatamente Então me naquele dia. conta. Você e o nosso trio, vocês estavam tocando em Amsterdã no Beam House. Ah. E o Conservatório de Amsterdã convidou vocês para dar workshop, você, Kiko e Ney. Exatamente. E como o Ney não fala inglês, eles Isso. me perguntaram de traduzir durante o workshop do Ney. E então a gente fica amigos. Foi assim, a gente se conhece. O próximo projeto que a gente trabalhou juntos foi o meu disco holandês com a letra do Leonard Sim, Cohen, que com foi produção do Léo Amoedo. produção do Léo. É isso. E E ele me eu já convidou para fazer uns arranjos. isso, como já gravei com o Leonardo no Rio, em outro disco, ele tinha a ideia de convidar vocês e de perguntar a você, Ney e Leandro Braga, de fazer arranjos. E isso foi a primeira vez que a gente trabalhou juntos. E Exatamente. depois, quando o disco saiu, convidou vocês para tocar comigo na Holanda. Bom Ou foi demais. não, foi o disco depois. É, depois teve o Bem Brasileiro, que é um disco que você fez, que com produção do Rodolfo Stoita. Rodolfo Stroiter, que também eu fiz, também fiz alguns arranjos para esse disco. E até que a gente desencadeou nesse trabalho com o Russo de Bossa, que começou um grupo maior, né? Que tinha o Ney Conceição e o Kiko Freitas também, que era uma coisa que tinha. A gente tinha feito um show que eram 50 anos de Bossa Nova, lá aí em Amsterdã, ou em alguma cidade aí da Holanda, não lembro. E depois disso a gente extraiu esse cerne do grupo, que éramos eu, você, o Hans e o Pezzotti, e fizemos o disco. Entramos no estúdio, fizemos o disco. Foi uma delícia gravar esse disco, realmente foi uma delícia. Foi muito difícil. Um grupo grande foi mais difícil que esse quarteto. Foi ótimo. Que bom. Deixa eu abrir aqui. Ó, a gente podia ouvir duas músicas agora seguidas para as pessoas curtirem mais um pouco o disco, né? Vou ouvir três músicas seguidas, três logo, até melhor, né? E aí, enquanto isso, a gente vê se o Hans chega para conversar com a gente. A gente vai tocar agora o So in Love, que é a música do Cole Porter? Cole Porter, Cole Porter. que a gente fez em Bossa Nova, ficou uma delícia. Depois a gente vai tocar a Baquiana do Villa Lobos junto com o Passarim, né? Que pouca gente sabe que na verdade o Jobim pegou esse motivo do Passarim. Ele pegou esse motivo do B ali da Baquiana do Villa Lobos. Então a gente tocou o primeiro movimento da Baquiana, e aí, em vez de tocar o segundo movimento, a gente tocou o Passarim, que foi inspirado, né, no segundo movimento da Baquiana, né? Então, vamos ouvir essas duas. Depois a gente ouve mais, senão é muita música. É bom a gente falar um pouquinho das músicas. Então vamos ouvir o So in Love, depois o Baquianas, junto com o Passarim, que estão emendadas. Vamos nessa? To you, dear, the star.
So much in love.
Thank you.
da manhã, o dia queimou. Cadê o dia, envelheceu? A tarde caiu e o sol morreu. E de repente escureceu. E a lua então brilhou. Depois sumiu no breu. E ficou tão frio que amanheceu. Passarinho quis pousar, não deu. Voou, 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 voou. Hi, Hans Vroomans, welcome. Hi, thank you. Sorry, very nice having you here. So, Hans, you know, I had the time mixed up. It's all different time zone. And yeah, the time zone. Yeah. Para quem não fala inglês agora, o Hans, ele não fala. Hans, você fala um pouquinho de português, né? Um pouquinho. entendi muito, mas falar é um pouco difícil. Então, eu vou conversar com o Hans, quando a gente vai falando com o Hans, eu vou falar em inglês, mas aí a gente traduz para vocês logo em seguida, para quem não entender inglês, tá? O Hans é o pianista do disco. Na verdade, nós três estamos aqui hoje, e a gente está aqui também querendo prestar uma homenagem ao membro desse grupo, que é o Daniel Pezzotti, que faleceu há 3 anos atrás. Ele, infelizmente, não está mais entre nós. Esse violoncelista maravilhoso que vocês estão ouvindo nesse disco, esse gigante do violoncelo, um músico excepcional. E então queríamos, inclusive, dedicar... Hans, I'm like dedicating this audition to Daniel Pezzotti, Hans and Jose. Yeah, that's a great idea. Let's do that. I miss him so much. We all do, yeah. You know, it's funny, I'm looking at this chat screen and it has four, I'm looking in gallery view and it has 4 squares, but one of them is empty, which is almost symbolic, you know. Totally symbolic, yeah. So we are we three here and we miss our friend, the cello player, Daniel Pezzotti. But his sound is still... Yeah. It's amazing. Touching our souls. And you can recall that sound even when you're not listening to a record. You can just think about it and you actually hear him play. You hear his tone, his vibration, the richness of his instrument and you know, also his improvisational skills, you know. Truly an amazing musician. Also because he like brought together the classical and the jazz and Brazilian world somehow. He had all together. Yes. The classical music and the jazz music and the Brazilian music, everything. Amazing person. Amazing sweet person. Yeah. José, you are can you bring up your volume a little bit, or it's difficult, or maybe you can talk closer. I can talk closer, like this? Better, yes. Yeah. So, Hans, you haven't heard with us the songs we played so far. There were not so many, but there were 3 songs. We played Distantes Demais, with a great solo, Pezzotti, So In Love, Baquianas, with Passarinho together. Right, I just heard the end of that. Now, before we continue on, there are some questions on the chat that I would like to read for you guys. Not just questions, but also some comments, very nice comments. So, here we are. Gente, estou falando aqui em inglês, é difícil ficar traduzindo o tempo todo, mas eu acho que... Português. Agora eu falo em português. Eu posso falar em português e você responde em inglês, pode ser, Hans? Sim.
Ok. O Júlio Torres é um engenheiro de som amigo meu que gravou alguns discos meus e ele está fazendo uma. Dizendo que é muito bom, que ele não conhecia o disco, mas que é um primor. Um primor quer dizer it's exceptional, it's great. O Flávio Eustáquio Calixto está dizendo que me recordo de trabalhos com Hans, com a Laura Fiji. Hans. I think I know who that is because he made some comments in the YouTube channel on our café lá em casa, Nelson. And Ah, ok. he also mentioned Metropole Orchestra and Laura Fiji. So I think maybe it's the same person, I don't know. O Hans é pianista da orquestra, da Metropole Orchestra, que é uma orquestra maravilhosa, maravilhosa na Holanda, que já gravou vários discos com Ivan Lins. Ivan Lins, por exemplo, Edu Lobo, John Scofield, Pat Metheny. That's right. Quem mais? Hans? Who else? Gregory Porter, Herbie Hancock. Herbie Hancock. It's amazing. You know, the orchestra has worked with like a who's who list in jazz Jacob Collier. Jacob Collier. Yeah, So have you that's right. played with him? Yeah, we did a couple of things live with him as well, and a recording in the studio. And one of the biggest things we did with him was the BBC Proms in London at the Royal Albert Hall. That was like his solo concert with Metropole Orchestra. Okay. Fabulous, fabulous musician and Yeah, amazing. it's fabulous, yeah. A Karine Santos pergunta se a gente lembra quanto tempo levou para a gente concluir esse projeto. Josi, quer falar alguma coisa sobre isso? Sobre desde pensar o repertório até a gente tocar um pouco, depois entrar no estúdio e gravar. No estúdio eu lembro que foram uns 4 dias aproximadamente, né? Que a gente É, ficou lá. total, talvez 1 ano, né? Como a gente Josi, não é sua voz está química muito engenheiro? baixa, muito baixa. Talvez Como? você precise usar, sabe o quê? Um headphone com um microfonezinho. Ah, Se tiver um headphone. agora. Agora está melhor? Tá melhor. Está Assim melhor. fica melhor. Vou ficar assim. Eu acho que, em total, levou 1 ano, porque começou com a primeira ideia de. Convite, eu convidei vocês para. Tinha essa ideia de gravar com vocês. Então, a gente foi planejando, né, de como ensaiar a partir das vezes que você estava na Suécia, foi a partir daqui, né? Você estava lá em setembro, depois em novembro, não me lembro. Foi sempre assim que eu tentei de organizar alguns shows e foi em total 1 ano. Provavelmente foi por aí. A gente, na verdade, se falou, tinha vontade de fazer o trabalho, mas daí para concretizar o trabalho, aí depende de várias coisas. Aí eu lembro que você fechou alguns shows para a gente fazer. Nesses shows a gente já viu que ia dar certo, porque teve uma química imediata, né? E depois, quando a gente resolveu fazer o disco, eu lembro que a gente já tinha muita coisa, que a gente já tinha pensado em gravar. Arranjos que a gente tinha trabalhado na sua casa, mas eu lembro que tem muita coisa que nasceu lá no estúdio. E eu lembro o tanto que a gente chorou fazendo esse disco e mixando. Não sei se vocês lembram. Hans, do you remember that we were crying all the time, listening to the recordings and it was like very touching. Ouvindo e todos nós choramos, lembra? Incrível. Incrível. Choro para a Andrea. Deixa eu ver se tem mais algumas perguntas. As pessoas elogiando muito, falando que está muito bem gravado, o repertório lindo e tal. O André Muzelf também falou, a mixagem está muito boa e tal.
O Ricardo perguntou que eu estava morando na Suécia, disse que tem para. Ricardo, eu morei em Örebro. Örebro, uma cidade a Örebro. 180. Örebro, uma cidade a 180 quilômetros de Estocolmo. Foram 8 anos trabalhando na universidade lá. 8 anos. Incrível. Algumas pessoas estão elogiando muito a voz da Josi, que voz linda. Que timaço, tremenda cantora, voz linda, linda, limpa, leve, brilhante. Alguém está perguntando se o CD físico está à venda. Vocês sabem? Josi, Hans, the physical CD anyone can buy online? I think so. Baby. Ah, CD Baby. Ok. Então, na CD Baby, cdbaby.com, vocês entram lá que tem esse CD lá. You know, you were just talking about the recording, Nelson. I remember that we did everything basically live in the studio, which was also a great experience. You know, there was not a lot of like overdubbing situations. We really played everything live, and we had separate rooms so we could Exactly. do that. And it sounded beautiful as we were playing, but it was also the magic of the moment of doing it all Playing together all at once. together, vou falar em português, tá, Hans? O Hans está falando aqui que ele lembra que a gente gravou todo mundo junto, ao vivo, como se fosse ao vivo, cada um numa salinha, mas todo mundo como se fosse ao vivo. E ele acha que a mágica desse disco também tem muito a ver com isso, de não ficar um disco editando, é um disco que a gente tocou aquilo que tocou na hora, né? E foi totalmente assim. E eu lembro aqui que a gente vai chegar lá na valsinha, que o Daniel Pezzotti fez uma introdução, cada hora ele fazia uma introdução melhor do que a outra. Ele faz uma introdução, ele improvisava uma introdução, ficava ótima. Dali a pouco improvisava outra, ficava melhor ainda. Eu não sabia nem como escolher. Vamos ouvir mais um pouquinho? Vamos ouvir as músicas agora, continuando o disco? A gente tem Cais, que é uma música do Milton Nascimento com o What Ronaldo about Baixo. Valzinho? Hein? What about Valzinho? You were just talking about Valzinho? Or you're keeping that for last? We are listening in the order. Ah, okay. Cool. Next is Cais. O Cais, eu queria chamar a atenção para vocês ouvirem com muito cuidado, porque eu estou cantando também no Cais. Tem voz minha aí, né? Lembra, Josi? Lembra, Hans? Lembro. Tiro, tiro. I was Oh singing there. yeah, I you kind had to of a sing very star. low. Can you still do that now, Nelson? E depois do Cais a gente ouve direto Child of the Sun. Child of the Sun é uma música que eu compus com o Gilson Peranzetta e a gente gravou no nosso disco Buchicho. Já toquei o disco aqui. Gravei como Rua Bougainville. E aí mostrei essa música para Josi e a Josi escreveu uma letra linda, Josi, chamado Child of the Sun. E acabou que a gente fez então uma parceria com letra agora, eu, Peranzetta e Josi Conning. Então vamos ouvir essas duas, Cais e Child of the Sun. Vamos lá. Vamos lá. Inverno.
tenho o caminho do que sempre quis e um saveiro pronto pra partir. Invento cais e sei.
Ok, é isto. Lindo, né? Bom demais. Beautiful. I love this record. I think I was saying to Yossi that I think it's one of the most beautiful records I have ever played on. It's really incredible. It's so same touching. Here. Yeah. Very special. It was so intimate, like I was saying before, you know, because we played everything live. That also gave it the feeling of a live performance almost. Even though we were in a studio, it was all happening in the moment, you know, it was not so heavily produced. So it felt really like a live gig almost. And totally, yeah. With great sound, you know, everything there in the studio. The sound is amazing, the sound quality of this recording. A qualidade de gravação desse disco é realmente muito impressionante. Tem umas perguntas aqui. As pessoas... O Bruno Leme está dizendo que eu deveria encarar a carreira de cantor mesmo. Quem sabe, Bruno? Quem sabe? Cantei ali aquele pedacinho ali no cais. Pintou na hora, assim, a vontade de fazer. A gente fez. Algumas pessoas perguntando sobre os arranjos. E os arranjos eles foram feitos coletivamente, que eu me lembre. Não tinha ninguém responsável pelos arranjos. Hans, I think we did this like as a collab, the arrangements. Absolutely. Yeah. And we had already played some, you know, together before. So things were already sort of, you know, developed, and they developed further into the studio as well. So, yeah, it was definitely a collective thing. Well, you wrote a couple of beautiful arrangements, and I had some ideas, and Danielle did. So, yeah, it was a... I remember you guys, you know, when I suggested to play So In Love, I remember you, Hans and Nelson, really diving into that song, procurando harmonias, cada vez melhor, cada vez mais bonito. Coisa de vocês, realmente, e do Daniel. Os arranjos foram feitos lá, no instante, no palco, no estúdio, no ensaio. Foi. Foi sim, foi Matheus, foi os arranjos. O Matheus está perguntando se então a gente fez os arranjos em conjunto. Sim, foi em conjunto. A Karine está perguntando se a gente pensa em se reencontrar e vir tocar aqui no Brasil ou gravar alguma outra coisa juntos. It's up to you guys. Did you understand, Hans? No. Okay, I'm sorry. Karine Santos, she's asking if we think about doing concerts in Brazil or making another recording. Yeah, the answer is simple. Yes. I think we're always thinking about that. You know, the difficulty, of course, being that
we don't have a cello player at the moment, so we need to think of a way to complement our quartet again. Yeah. And also it's sometimes difficult for us to get together because Jose and I are in Europe and you're in Brazil. Yeah. So, you know, that's logistically it's sometimes difficult to get together, but the truth is we're always thinking about that and we're always trying to organize something, you know. Absolutely. Absolutely. Eu também acho. Eu acho que a gente com certeza vai fazer isso algum momento. É, vamos ver. Muitos elogios aqui, não só a sua voz, Josi. Muitos elogios à sua voz e também muitos elogios ao seu português. É, não tantos elogios ao português do Hans. Did you understand? No, Hans. I said that there was so were many you making, compliments. Making fun of my Portuguese? No. Compliments about Josi. A lot of compliments about Josi's Portuguese, but none about yours. Ai, ai, ai. Vamos lá. O Carlos Oliveira pergunta: Who was the engineer? He deserves credit too. Totally. A gente pode pôr os créditos, né? Sim, podemos. Ah, os créditos estão na tela. Então, eu não consigo ler daqui, mas vocês conseguem ler. Eu acho que foi Miha, the cantor, que foi o técnico da gravação, e Paul Power fez a mixagem. Sim, o Paul Power fez o mix. O Paul Power era, não sei se ainda é, mas ele era o engenheiro da Metropole, né, Hans? Yes. Ele continua Power sendo? Studios. He's Power still... Studios. Still? Okay, that's great. Yeah, he records the orchestra a lot, and he has his own studio in Amsterdam, you know, Paul Power Studios. Yeah. That was the... No, we didn't record there. We recorded in another studio. But he mixed it, right? We mixed it. He mixed it, right. I remember that I came back to Holland to mix, to the mix sessions. Yeah. Great. O Fernando, Hans... Fernando Yapazu está dizendo congratulations for you because you speak Portuguese much better than most Brazilian people would speak Dutch. So. Thanks, that's a very nice compliment. A Josi, Victor está perguntando a Josi. A Josi é holandesa também. Os dois são holandeses. Eu também. Sim, sim. Márcio Pimenta está perguntando sobre o nome do disco, Who's the Bossa? Do grupo Who's the Bossa. O disco chama The Chamber Music Project. And Hans, I told them that because Bossa, it's a female of boss, right? Because when you put the A in Portuguese, becomes the female, and the only female in this group was Josie, so maybe she was the boss. Well, we've been joking about that, right? We even have film clips where we ask each other, so who's the bossa? That's then true. We all give different answers, and I think in the end it was Jose that said, I think I'm the bossa. Yeah. And that was it. Actually, we have this clip. Não, sim, você quer procurar esse clip para tocar? É muito legal. Se você botar Who's the Bossa no YouTube, vai aparecer um clipe que é um release da nossa tour. É muito legal, nós quatro falando. Nelson will look for and in the end he puts that clip for us here. Nice. It'll be very nice. Okay, so let's listen. Yes. Olha, Maria. Hans, tem uma pergunta para você que eu não consegui entender. If you prefer PSV or Ajax? Ajax all the way. What is Ajax. PSV? Okay. PSV is a nice club that had some Brazilian players like Romário. It's a football. Ronaldo. Yeah. Romário played for them, you know.
He used to say PHV, PHV Eindhoven. But Ajax is my team. Sorry. Okay. Oh, that's great. I didn't know about this. Futebol, man. Futebol. Então tá, vamos lá. Vamos ouvir as duas próximas músicas, que são duas músicas do Jobim, que eu adoro. As duas são duas músicas que têm vertentes diferentes da obra do Jobim. Uma é quase sinfônica, que é o Olha Maria, que depois que ele fez essa música, o Jobim fez essa música primeiro só instrumental e depois teve letra do Chico Buarque. E alguma pincelada do Vinícius de Moraes também. Então essa música meio que vira Tom Jobim, Chico Buarque e Vinícius de Moraes. E depois a gente vai ouvir o Desafinado, que é Jobim com o Newton Mendonça. É, não sei se está escrito nos créditos, porque não lembro se colocou nos créditos. Talvez esteja só Jobim, eu tinha visto aqui, acho que faltou. Mas é legal, é importante dizer que também tem o Newton Mendonça no Desafinado. Então vamos ouvir Olha Maria e Desafinado. Let's go. Te cantando, Maria, fugir.
você não deixa. E sempre vem a mesma queixa. Diz que eu desafino, que eu não sei cantar. Você é tão bonita, mas tua beleza também pode se enganar. Se você disser que eu desafino, amor, saiba que isso em mim provoca imensa dor. Só privilegiados têm ouvido igual ao seu. Eu posso apenas o que Deus me deu. Se você insiste em classificar meu comportamento de antimúsica, mesmo mentindo, devo argumentar que isto é bossa nova, que isto é muito natural. O que você não sabe nem sequer presente é que os desafinados também têm um coração. Fotografei você na minha Rolleiflex, revelou-se a sua enorme ingratidão. Só não poderá falar assim do meu amor. Ele é o maior que você pode encontrar. Você com a sua música esqueceu o principal, que no peito dos desafinados, no fundo do peito bate calado, que no peito dos desafinados também bate um coração. Poderá falar assim do meu amor. Ele é o maior que você pode encontrar, viu? Você com a sua música esqueceu o principal, que no peito dos desafinados, no fundo do peito bate calado, que no peito dos desafinados também bate um coração. Que no peito dos desafinados, no fundo do peito bate calado, que no peito dos desafinados também bate um coração. Uau! Bom, que delícia esse disco. Pô, fica uma coisa muito engraçada, né? Porque a gente ouvindo o próprio disco, né? O disco é nosso e a gente... Nossa, que disco bom! We are talking about our own record. Like, wow, what a great record. Well, you know, I have to tell you, honestly, I haven't listened to it in a while. The same. You know, once in a while, I'll listen to it, but now it's been... maybe more than a year that I've been listening to it, and it sounds so fresh, totally and fun, and you know, beautiful, and
Queria chamar a atenção do solo, esse solo de piano do Hans, foi lindo, né? Aquele já, porque a gente cortou ele. Depois, aquele... tudo bem, sempre repetindo o motivo. Aqui, ó, o Gustavo Castilho said, great phrasing, piano phrasing. So, oh, yes. Thanks. I see a question also to José and me. Do we usually play Brazilian music together? You seem to be feeling it nicely. Well, José, you want to answer that? Tell them how long we go back. We go back to somewhere at the end of the 80s or so. It's, you have to come together. Come closer. We are, Hans and I have been playing together Brazilian music for ages, really. We started somewhere at the end of the 80s. Hans was substituting the piano player of my band, Bachida. Then he went to Berkeley to study in the United States. But when he came back, we started teaching at the conservatorium together. We did the Jobim album together. We did the Valines. We played, and we still play. We're, at the moment, we're in a project. So we're playing together forever and ever. We even played Dutch music in Brazil. Remember that, José? Ah, yes. Ah, foi o começo. Isso foi o começo. A gente foi convidado pelo Varig. Varig, vou para tocar músicas holandesas nos... colônias holandesas no sul do Brasil. E a gente tocou com a banda da Leni Andrade, com... qual é o nome do baixista? Lúcio. Lúcio Nascimento. Lúcio Nascimento. Adriano de Oliveira. Com ele. E tocamos algumas músicas holandesas lá no sul do Brasil. Foi engraçado. Foi o início da ideia de gravar música holandesa com swing, com arranjos, harmonias brasileiras. Foi o início. Então, a resposta é sim. A gente está tocando juntos já séculos. É. That was in 94. Né? O Azaf Rodrigues está perguntando se eu coloco algum efeito no violão. Não, não coloco nenhum efeito. O normal de uma gravação, você grava e depois lá os caras usam um pouco de equalização para cortar grave ou se precisar de alguma equalização. Normalmente só com a microfonação já resolve. É, e às vezes um pouco de reverb depende da sala. Se você tocou numa sala que é muito viva, não. Mas se você tocou numa sala muito seca, aí acrescenta um pouquinho de sala para ter o som da sala. Mas não tem efeito nenhum nesse violão. O disco é muito acústico, né? Todo mundo tocando acústico. I'm saying that someone is asking here about effects in the sounds. There is no effects. I mean, we are playing very acoustic, the very well miking, you know, makes the sound, and sometimes a little reverb if needed. That's it. And maybe if needed some or compression or equalizer, but mainly the sound. Yes. O Bruno Lemes está perguntando, it's asking for you guys, which Brazilian musician, oh no, it's asking for Hans. Hans. Yeah, I see it. Okay, can you understand in Portuguese? Sure, quais, yeah, I understand. Quais os músicos brasileiros influenciaram Hans? Well, you know, that's a good Responde question. Responde em português, Hans. Você consegue, vai. Seja forte. No, you translate. I'll call out some names and they'll get it. Because, okay. You know, in the beginning I had to... For me, Brazilian music was like a Pandora's box. I didn't really know where to start. I knew I loved it and I had a connection with it, but I didn't know so many names, you know. We talked about this in our interview. I don't know if you remember, Nelson, when we did Um Café Lá em Casa. Uh-huh. You asked me about the same. We talked about the same thing, and I told you that in the beginning, all my influence was Astro Gilberto and Stan Getz. You know, that's where usually we start from in Europe.
And then you discover that there is a Milton Nascimento, and there is Ivan Lins, and there is a, you know, João Donato, and all these great other musicians in Brazil. So those are actually a few names that influenced me. You know, Ivan Lins is a big one, also because we worked together with him, and he's come to the Metropole Orchestra a few times. And I love the music of Milton Nascimento. He's a big influence for me. Let me translate you quickly. Sure, go ahead. Para quem não está entendendo, ele falou que não só, quer dizer, no começo para ele era uma caixa de Pandora, né? Ele não entendia porque era música brasileira, era uma coisa assim. E ele ouvia Stan Getz com Astrud Gilberto, aquele disco do João Gilberto com Stan Getz e tal. E aí, depois ele descobriu Milton Nascimento, descobriu Ivan Lins, com quem ele tocou várias vezes lá na Europa, com a Metropole Orchestra. E depois, eu acho que ele falou, foi isso. Basically was this, Ivan and João Donato. And, these basically are the names, right? You know, when Nelson, when I was young in school, a guy from Argentina actually connected me with the Tamba Trio. Tamba Trio. I'd never heard of that, but to me that swing was so incredible that really caught me on. Also, Zimbo Trio and Tamba Trio. Those were very important for me in the beginning. And now, José, the same question was made for you. Quais foram a sua maior referência para o canto na música brasileira? Igual com o Hans, a primeira cantora que eu vi, já ouvi, foi a Astrud Gilberto. Mas quando foi estacionado no Brasil, como aeromoça da KLM, eu conheci a Elis Regina, a influência mais importante para mim. Mas também a Simone. Nossa, tem tantos cantoras, cantores que me influenciaram. Leni, né? Você sempre fala muito da Leni Andrade. Leni Andrade também foi muito importante para mim. O primeiro disco dela, Com os Olhos, aquele capa, é muito importante. A liberdade dela a cantar, de improvisar. Tem coisas na voz dela que ela fez. O final de uma palavra, por exemplo, que ela acaba sempre com um pouco de... Isso. Com um efeito rítmico. Eu acho tão importante. Eu sempre estou ensaiando os meus alunos também. Se você quer cantar com um pouco de percussão na voz, usa isso. Bom, depois eu vou pensar num exemplo, agora não me lembro, mas foi importante, a Leni também. Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta. O Renato está fazendo uma colocação bem interessante. Eu vou falar em inglês a colocação do Renato. Vou falar em português e depois em inglês. Ele fala, Nelson, vocês se surpreendem com a música que vocês fizeram, mas lembre-se que quando o artista termina uma obra, a obra não pertence mais a ele. O artista passa a ser seu próprio público e plateia. Eu concordo, Renato. E normalmente, quando a gente faz um trabalho, a gente passa muito tempo sem ouvir. E quando vai ouvir, você se surpreende mesmo. Você fala, pô, olha que incrível aquilo que aconteceu. So, just translating for you, this guy, Renato Marcenal, he said that we are surprised, we get surprised with the... our own music when we listen back to it, but this is it must be like this because after you the artist make his art, then this art does not belong to him anymore, and then he becomes his own audience. Yeah. Beautiful. Interesting. Beautiful. Beautiful. Ok. Ó, quero agradecer aqui a presença da minha mãe, Natália Faria, que está aqui assistindo. Ela adora o disco. Da Maria Inês, que está sempre aqui, a minha prima, que está sempre assistindo.
E o Márcio Pimenta, acabei de ler aqui, dizendo que ele agradece a Marinês pelo convite de vir aqui assistir o negócio. Obrigado, Marinês, por avisar as pessoas que a gente está fazendo esse trabalho aqui. Ok, vamos ouvir mais? Let's listen more music. Yeah. The two next... Your music. Yeah, the next one is... A próxima música é uma composição minha. Na verdade, é o segundo movimento de um concerto que eu escrevi para violoncelo e orquestra, que a gente ainda vai ouvir aqui nesse Ouça Comigo, meu concerto completo com orquestra. Mas o segundo movimento é um choro lento e eu fiz uma redução. This one was pretty much written down, what we played, right, Hans? Because it was over my concert, the second movement of my concert, and then... was a reduction. Então foi uma redução do segundo movimento do meu concerto para violoncelo e orquestra, e eu fiz uma redução para violão, piano, voz e violoncelo. E chama Choro para Andrea, eu dediquei essa música à minha esposa, Andrea, minha querida esposa. This was an interesting one, Nelson, if I may mention this. Yeah, please. Because it was originally written for a larger orchestra, right? So we had to sort of reorchestrate it and reduce it into this quartet setting, which was an interesting exercise. Actually, it was an interesting exercise for all the pieces we've played, but especially for this one, because it was originally intended for a much larger group. Yeah. That was one of the fun moments, I think, in creating this record, is reorchestrating things back to this quartet in which we all have a different function, you know. Like, for instance, the cello, sometimes he would play like bass parts. He would be mimicking a bass player, and other moments he would be the soloist actually playing the melody. Sometimes you would be comping and I would be playing single line solos or melodies or whatever, and vice versa. And then, you know, Jose was always the bossa on top of all that, right? But sometimes I really had an instrumental function also. Absolutely, yeah. Absolutely, absolutely, I agree. And so that was a really nice exercise to do on this record, to create these orchestrations with four people, you know, and without a rhythm section. Right, that was the other challenge. No drummer, no bass player. Totally. Yeah. Let me translate what you said. O Hans está falando aqui que uma das coisas que ele achou muito interessante nesse disco foi as reorquestrações que a gente fez para essa formação de quarteto, né? Sem sessão rítmica, né? Que foi violoncelo, violão, piano e voz. Então a gente teve que redistribuir as vozes, as coisas. Por exemplo, essa próxima música que a gente vai ouvir, que é o Choro para Andrea, que é uma composição minha, eu escrevi para orquestra. E eu escrevi ela originalmente para orquestra. Então, já escrevi todas as linhas. Say, Hans, this song, Choro para Andrea, originally it was written for the orchestra. And when I composed it, I already composed, you know, the whole orchestra. I didn't compose like chords and melody. I composed like the whole thing. You were thinking orchestra, right? Yeah, lines for the bassoon and lines for the, you know, flute. And, então foi assim, escrevi vozes para o clarinete, para as cordas, para as flautas. E quando a gente gravou, a gente teve que fazer uma redução disso, isso virar um som completo num quarteto, né? Então tá muito legal. E a Josi fez bem um papel de instrumento, porque não tem letra essa música, né? Então ela cantou linhas que eram cantadas pelo, sei lá, pelo oboé. Aí ela cantou a linha do oboé, ou cantou uma linha de flauta, foi muito interessante. E em seguida a gente vai ouvir Amor, do Ivan Lins. You know, the song after Choro para Andrea will be Amor, by Ivan Lins, that I guess we decided this... in the studio, on the fly, because we didn't play that song before. Não, a gente não ensaiou na minha casa, com certeza. A gente não ensaiou essa música, a música Amor, né? A música Amor, como a gente viu lá no estúdio, que estava assim, estúdio inaugurado por Ivan Lins, a gente falou, pô, temos que fazer uma música do Ivan Lins para homenageá-lo, né?
E aí a gente resolveu gravar um amor. Então, é logo em seguida, é o Choro para Andréia, que eu dediquei à minha esposa. Costumo dizer que eu sou um homem de sorte por ter encontrado essa mulher maravilhosa na minha vida. E depois a gente vai fazer Amor, e eu quero dedicar essas duas músicas à Andréia, que está nos assistindo agora. Beijo, Andréia. Vamos lá. Thank you.
se mostrar, vem me convencer, traz seus bons olhos pra eu ver. Vem me buscar, vem me seduzir, que eu estou pronta pra ir. Vem me encantar, me tirar dos confins, fazer festa pra mim. Vem, coração, acender meus balões, minhas paixões. Vem afastar as assombrações, arejar meus porões. Vem acalmar os meus vendavais, meus temores, meus ais. Vem me faz cada vez mais audaz, capaz de acreditar que ainda posso tentar contigo. Arejar meus porões, vem acalmar os meus vendavais, meus temores, meus ais. Vem e me faz cada vez mais audaz, cada vez mais capaz de acreditar que ainda posso tentar contigo. Sempre.
Isso. Então estamos aqui, para quem não sabe o que está acontecendo aqui, a gente está ouvindo o disco The Chamber Music Project, que fizemos eu, José Koenig, Hans Vrumans e nosso parceiro violoncelista Daniel Pezzotti, já falecido, infelizmente. So, my friends, there is still some comments, very nice comments here. I guess you can read, né? Pode, vamos, acho que a gente pode falar sobre as próximas músicas que a gente vai ouvir, né? Para a gente já ir caminhando para o fim. Josi quer falar da próxima música. A próxima música é uma música, uma composição do irmão da Josi, né, Josi? Ah, sim. A Summer música... Evening. Tem uma letra linda, né? E uma música bacana também. Meu irmão escreveu a letra. Fala bem próximo. Bem, mais próximo. Bom, a música e a letra são do meu irmão. E nunca foi gravado. E quando a gente estava procurando o repertório para esse disco, eu mostrei para vocês e vocês gostaram. E meu irmão está muito feliz que gravamos. A música é linda, né? E a música, essa música parece um filme, né? Uma fotografia que ele vai descrevendo um lugar, uma casa, o ar entrando pela janela e balançando um pouco a cortina, né? Aquela, né? Aquele ar do verão. Um bebê chorando numa casa ao longe, um disco do Coltrane tocando. Então você consegue sentir uma imagem de é muito legal mesmo. A gente vai ouvir o Summer Evening e depois, ainda direto, vamos ouvir o Surfboard, né, do Jobim, que é uma música também incrível. A gente fez um macete ali na surfboard, né, para os solos, né, Hans? Você se lembra do que a gente fez? Did you remember what we did on surfboard for soloing? The chorus? Hans? No. What do you mean, like the form or the... The chords and the form. Because we didn't play over the song. We played... I don't know if you remember that. You mean we didn't improvise over the song? We improvised, but not over this song, over another song. That was a suggestion of mine. Because, right. Eu vou explicar aqui em português, porque a gente fez uma... O surfboard tem uma harmonia muito parecida com a harmonia do barquinho e tem uma harmonia muito parecida com uma música do Miles chamada Solar. E aí eu dei uma sugestão de quando a gente fosse improvisar em cima da música do Miles. A gente toca a música do Jobim e improvisa em cima do Solar do Miles. Remember this? That's right. Yeah, that was a great idea. It makes more fluent to play that. So maybe we should listen in the row directly. Let's go. Go. Okay. So Summer Evening. And then, então, Summer Evening e depois o Surfboard. E depois, no final, a gente responde mais umas perguntinhas antes de ouvir o Valsinha. Estamos acabando, mas ainda dá para vocês chamarem os amigos. Vamos lá? My windows are open. I can hear my neighbor's record play. I can hear John Coltrane playing the blues for me. And the distant crying of a child that is about to I
Of my room are moving gently in the wind.
Wow, what a tempo. I forgot how fast that was. Yeah, it was very fast. Essa música que a gente acabou de ouvir, o Surfboard, ela tem uma questão rítmica intrincada, que é uma célula que fica defasando, né, uma célula em 3x4 numa música que é em 2x4. Então fica defasando o momento, a hora da mudança dos acordes, é muito interessante. So, now we're going to listen to the last song and then we will watch our video release, that video that we have done for. Okay. Remember that? Yeah. It's not video promo. Release. What's that? How do we call that? It's like promo. Sorry? Promo. It was a promo, yeah. So, Hans and Jose, I would like to thank you very, very, very much for being here. It was a pleasure, Nelson. Thank you for the invitation. Yeah, it was so good to see you guys again, and I hope we can get together and make more music together. It's so fun and such. Vamos começar a sonhar em outras músicas e a gente realmente quer. Tem que ter uma possibilidade, né? Vamos sonhar. Sempre tem. É. E só tem pessoas falando e nos dando parabéns e felicitando. Tem o José Carlos que está perguntando o que vocês preferem, jazz ou música brasileira? Jazz or Brazilian music? What do you prefer? It's a bit strange. It's like, which sound do you like more? It's like almost this. Right. Eu acho que, para mim, se eu posso dizer, eu acho que a música brasileira, para mim, tem tudo que uma música tem que ter. Tem tudo. Melodias, a língua, o ritmo, as harmonias, a letra, a poesia da letra. Para mim tem tudo, não tem... Bom, eu adoro jazz, foi o meu primeiro amor, mas a música brasileira ganhou no momento. Oh, for me it's both. I love jazz and I love Brazilian music, but the one doesn't exclude the other, you know, so it all relates. Yeah. When I play Brazilian music, I also use my jazz influences, and when I play jazz, I also use my Brazilian influences, you know. Yeah, Humberto, o disco está no Spotify. This album is in Spotify, right? Ele está no Spotify, sim. Eu já vi ele lá no Spotify. Então ele está lá. Pode ir lá procurar que ele está no Spotify. A gente vai ouvir agora Valsinha, que eu lembro que foi uma música muito emocionante de gravar. It was very touching to record Valsinha. Remember that? You guys? Oh, yes. E teve uma coisa interessante que o Hans gravou a música tal, e depois quando a gente foi mixar, I don't know if you remember this. I will say in English, then I translate for them. I remember that we recorded the song, but you didn't understand Portuguese. And then we were mixing the song on Pulse Power. And then I translated the lyrics for you. Eu traduzia a letra para o Hans. And then when I translate the lyric, we all were crying in the studio. And then Hans, you should have told me that before. Yeah. Yeah, that's a beautiful intro that Daniel plays. Yeah. For this. That's one of the highlights of the album, I think. Yeah, essa música, this song, I remember we had just the lead sheet, right? The chords and the melody, and we everything. A gente só tinha a cifra do songbook do Almir Shediac, aquele songbook, a Valsinha, songbook do Chico Buarque. Valsinha, aí a gente pegou aquilo ali, o Daniel na hora fez uma introdução de violoncelo e a gente saiu gravando. Eu lembro que a gente parou umas duas vezes
e recomeçou, porque algum problema deu no meio, não, vamos parar e começar de novo e tal. E aí o Daniel começava com outra introdução, melhor ainda do que tinha sido a anterior, né? Por cada vez que ele fazia a introdução, ficava mais interessante. Então agora eu acho que a gente pode ouvir o Valsinha e em seguida deixar as pessoas aí com aquele nosso vídeo que a gente fez para promover uma turnê que a gente fez aí na Europa. So, thank you guys very, very much. Thank you, Josia. Thanks, Hans. I know that's very late in Holland now. But it was... It's 10 p.m. Come on, man. This is when we get started. 10 p.m. Nelson, muito obrigado porque temos essa oportunidade de promover o nosso disco. Porque é importante dizer, eu acho que Spotify e no Apple Music não tem nossos nomes individuais, só tem o nome do grupo. E como o nome do grupo não é muito conhecido, é difícil achar, às vezes. Ah, sim. Acho que é importante dizer isso. Importante. Então, entenderam, né, que a Josi falou. Realmente, esse disco, quando a gente colocou esse disco no Spotify e nas plataformas de streaming, a gente não atentou a esse detalhe. Está o nome do grupo e não tem o nome dos artistas participantes do grupo. Então, se você botar Nelson Faria, você não acha. Se botar José Koenig, não acha. Se botar Hans Wurmer, não acha. Se você botar Daniel Pezzotti, também não acha. Tem que botar Who's the Bossa, o nome do grupo. Ou então The Chamber Music Project, também vai achar. Mas aí é uma pena. Mas tudo bem. Agora vocês já sabem qual é e vocês vão achar lá com tranquilidade. Vamos ouvir a Valsinha para terminar. Muito emocionante. E mais uma vez que a gente queria dedicar essa audição do disco ao nosso amigo Daniel Pezzotti, que nos deixou. Mas a música dele está aí, emocionando a todos nós, tocando nossos corações, e vai continuar assim para sempre. So, thank you, Hans. Thank you, José. We now listen to the music and we now... Afterwards, we listen to our promo video. See you guys. Thanks, Nelson. Tchau. Obrigado a todo mundo que esteve presente aqui. Fizeram as perguntas e falaram. Toda terça-feira, às 3 da tarde, eu tô tocando... Toda segunda-feira, às 3 da tarde, eu tô tocando um disco importante da minha carreira. Então, esse é um deles. Who's the Bossa? The Chamber Music Project. Ok? Então vamos lá, vamos ouvir a última música, Valsinha, e depois uma promozinha onde a gente está falando e vocês vão ter a oportunidade de ver o Daniel também falando um pouquinho. Então, um grande abraço. See you guys. Chegou tão diferente do seu jeito de sempre chegar. Olhou-a de um jeito muito mais quente do que sempre costumava olhar. E não maldisse a vida tanto quanto era seu jeito de sempre falar. E nem deixou-a só no canto pra seu grande espanto. Pra rodar. E então ela se fez bonita, como há muito tempo não queria usar, com seu vestido decotado, cheirando aguardado de tanto esperar. Depois os dois deram-se os braços, como há muito tempo não se usava dar. E cheios de ternura e graça foram para a praça e começaram a se abraçar.
dançaram tanta dança que a vizinhança toda despertou. E foi tanta felicidade que toda a cidade se iluminou. E foram tantos beijos loucos, tantos gritos roucos, como não se ouvia mais, que o mundo compreendeu. Who's the boss? Wow, I don't know. Maybe it's you, Daniel. Who is the boss? I have no idea, but maybe it's me. Actually, it's me, but I have to be honest. I think it's this. It's the music. This is the boss. Yeah, and I agree with you all. Seu jeito de sempre chegar.